Bem-vindos! Welcome! Bienvenidos! Eu queria só dizer uma coisa, que é... Quando eu nasci, as frases que hão de salvar a humanidade ainda não tinham... já tinham sido inventadas. Faltava era salvar a humanidade. Bem-vindos, bem-vindos! Mas há outras coisas que estão na minha cabeça e que eu preciso de alguma forma dizer e deitar cá para fora, que é... A minha sombra... sou eu. A minha sombra sou eu. Ela não me segue. Eu estou na minha sombra. Eu não sei se isto... é que eu não vou em mim. Basta! Recomecemos. Mas, por outro lado, há imensas coisas que eu gostaria de... Porque, por exemplo, as palavras dançam nos olhos das pessoas conforme o palco dos olhos de cada um. As palavras dançam nos olhos das pessoas conforme o palco dos olhos de cada um. Passa-se tudo em cima. E finges que sou eu. Finges que sou eu que sigo. Finjo que sou eu que vou. E não que me persigo. Faço por confundir a minha sombra comigo. Estou sempre às portas da vida. Sempre lá. Sempre às portas de mim. Mas há outras coisas, há imensas coisas que eu preciso de falar, há imensas coisas. Por exemplo, alguém já sentiu a loucura vestir de repente o nosso corpo? Já? E tomar a forma dos objetos? Sim? Sim? E acender relâmpagos no pensamento? Também? E às vezes parecer ser o fim? Exatamente. Basta! Recomecemos. E depois mostrar-nos o que há de vir. Mostrar-nos o que há de vir muito melhor do que está. E dar-nos a cheirar uma cor que nos faz seguir viagem, sem paragem, nem resignação. E sentirmo-nos empurrados nos rins. Há imensas coisas que eu preciso de falar, porque as pessoas que eu mais admiro são aquelas que nunca acabam. Eu nunca me senti acabado. É uma espécie de... Sabem aquele sentimento quando uma linha continua, ua, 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 what? É uma espécie de travessa, uma travessa cheia de zebras, zebras, zebras. Imaginem uma espécie de selva, uma selva que anda aqui com tigres. Igres, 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 igres. E o meu corpo, hoje vesti o corpo de um tigre e ele tinha pelo. O meu cão tem muito pelo, eu todos os dias varro o chão e encontro lá pedaços dele e pedaços do corpo dele e pedaços do meu corpo. Imaginem o que é um corpo estilhaçado no chão. Estilhaça! Estilhaça! Mas estilhaça com força, estilhaça outra vez, e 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 vez, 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 eu disse! É sempre a mesma coisa, deixas sempre a moto num sítio que ele pode ser roubado! E a moto foi com o pelo! Foi com o tigre, o tigre que veio apanhar a zebra, e a zebra que desapareceu, e que eram riscas, iscas, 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 iscas!
No outro dia fui ao Malinho comer iscas. Mas lembrei-me que nunca comi carne na vida. Comer carne é uma espécie de autofagia. É como se eu agora começasse a trincar o meu corpo. Aquele corpo que eu vestia, aquele corpo que tinha pelo, aquele corpo que não tinha nada, que não tinha nada e que no fundo... E que no fundo é só pele e osso. E que é só articulações e joelhos e pulsos e... E é uma espécie de vontade que eu tenho sempre de falar sobre aquilo. Eu tenho sempre uma vontade que me traz... Nesta espécie de loucura daquilo que é e que ainda não é. Eu gostava mesmo de vos falar sobre... Não é sobre esse outro. É sobre o meu corpo. Não é que eu não saiba mexer-me, mas eu não compreender o que é que o meu corpo quer. Basta! Recomecemos. É que uma vez o meu corpo uma vez disse-me direita, mas depois foi para a esquerda. Tudo bem, não tem problema nenhum, mas eu gostava de saber, sinceramente eu gostava de saber. Aquela coisa dele querer refletir a luz. Eu achei que lhe bastaria ser só, estar. Mas não, ele procura sempre refletir uma certa luz. O meu corpo vai. Ele vai. Mas depois fica sempre aquela sensação. Aquela sensação que agradava unanimemente. E eu comecei a sentir uma certa importância em mim e comecei a fixar-me nessa habilidade que eu tinha. Uma habilidade diabólica. Diabólica. O corpo é livre, mas ambicioso. Volta e meia volta, se faço lá saber porquê. Volta e meia. Só volta-se. Volta e meia, volta. Eu acho que nunca consegui esticar o meu corpo ao máximo. Eu só espero é que não seja demasiado tarde. Será? Demasiado tarde? Eu não sei. Eu sei que eu sinto um fluxo. Há um fluxo. Eu não sei explicar. Eu não,
Eu não quero explicar, eu não consigo explicar. É um fluxo. Um fluxo. Basta! Recomecemos!
Basta! Recomecemos.
Basta. Recomecemos. Várias coisas que eu quero dizer é que a coletividade, apesar de ser o conjunto de todos os seus indivíduos, funciona exatamente como um indivíduo a mais. Um mais um igual a um. Acelera, vai mais rápido, mais rápido, vai! Vai, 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 vai! É a roda da vida! Quem dá mais? Quem dá mais? Quanto é que você dá? Quanto é que você dá por esta roda da vida incrível? Vai, acelera, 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 acelera! Mais rápido, mais rápido! Já alguém sentiu a loucura vestir de repente o nosso corpo, já? Já? Claro que está! E tomar a forma de objetos. Já? Vai, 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 acelera! Acelera e acender lâmpadas no pensamento. Também, não é? Vai, não para! Não para, vai! Não para, não para, não para! Bem-vindos a mais uma roda! É uma espécie de volta que não dá a volta, mas que se volta para dentro. A sério, isto é difícil de fazer. Bem-vindos a mais... Ninguém é bem-vindo quando o corpo não quer estar naquele estado. Ninguém é bem-vindo quando o corpo, a pele, não se sente nos ossos. Ninguém é bem-vindo quando nós entramos milimetricamente para o nosso corpo quando a pele não chega. Imagine o que é a vossa pele não chegar. Imagine o que é vestir um casaco muito apertado. Imagine o que é constringir aqueles músculos. Essa sensação que eu tenho fica sempre. Essa sensação que tomou um comprimido. Dá um, dá dois, dá três. Bem-vindos a mais uma roda! É uma música que andei ao curto e que não existe, depois eu comecei a fixar-me nessa atividade e a bola. Eu sou uma pessoa um bocado fixada, imagina, eu acho que tenho um transtorno obsessivo compulsivo quando eu chego e vejo o microfone quando falo sem parar, quando não há texto, quando não há palavras, quando não há fogo, quando não há pele, quando não há suor, quando não há corpo, quando não há corpo! Não é que eu não saiba, mas
é mais eu não compreender o que é que ele faz. Ela não compreende o que ele faz, mas eu também não. Ninguém compreende, porque o corpo, ninguém sabe o que é que o corpo quer. É que uma vez o meu corpo foi... Ele foi para ali, eu não... E eu comecei a fixar-me nessa habilidade diabólica. Diabólica, mas ficava sempre aquela sensação. Aquela sensação que estranha, que tinha uma estranheza, que causava uma unanimidade. Vai, acelera. Acelera, mais rápido. Vai. E sentir-me-nos empurrados pelos rios. Vai, acelera, mais rápido. É a roda da vida. Vai, acendam os relâmpagos do pensamento. Quem dá mais por esta roda da vida incrível? Ai, que ventinho bom, faz um vento bom esta roda da vida. Ai, acelera, mais rápido. Vai. E depois mostrar-nos o que há de vir. Muito melhor do que está. Dá-nos a cheirar uma cor que nos faz. Nos faz seguir viagem. Respirem, não parem. É a roda das vossas vidas. Não parem. É a roda das vossas vidas. É a roda das vossas vidas. Não parem. Acelera. Mais rápido. Vai, respirem. Respirem, é muito importante respirar, nunca parar de respirar, até eu tenho que saber respirar. Achavam que eu já me tinha ido embora? Não! Estou cá de volta e ficarei quando vocês forem embora. Porquê? Porque este sítio é um sítio, é uma espécie de círculo, é um círculo que é uma linha que não é uma linha. São três pontos, são reticências a estar aqui, a estar vivo, a estar suado, a estar cansado, a estar aqui a observar o... Observar um conjunto de... Imaginem que a Bárbara cai, ela cai. Imaginem que a Bárbara cai. Já viram o poder deste microfone? Imaginem que agora o público está, e o público vê, e o público afinal consegue ver o que é que está aqui dentro. Não o que está no palco, porque isso não interessa nada. Mas o que está aqui dentro desta coisa oca, desta coisa molhada, desta coisa que cheira mal. Querem uma novidade? Eu cheiro mal. A coletividade, apesar de ser um conjunto de todos os seus indivíduos, funciona exatamente como um indivíduo a mais. Como se no mundo acontecesse esta imaginação, esta divagação, esta alucinação. Vai, divirtam-se. É a roda da vida. Vai, não para. Vai. Respirem, é preciso respirar. Isso, respirem, isso. Vai. As pessoas que eu mais admiro são aquelas que melhor divergem da minha pessoa. Lá está.
só se tiveres de outrem dentro do que nos é comum. Porque há quem nada tenha em comum connosco, nem sequer a própria existência e a mesma humanidade. Vai, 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 acelera. Vai, acelera, é roda da vida! Vai, acelera, corram pelas vossas vidas, é roda da vida mais incrível que já viram na vossa vida, corram, vai, isso, corre, acelera, vai! Senhoras e senhores, eu peço a vossa maior atenção, porque vocês neste momento vão ver uma coisa incrível que nunca mais vão ver nas vossas vidas, feita por essas pessoas incríveis, que são as pessoas mais incríveis que vocês vão ver nas vossas vidas. E neste momento vamos ver um incrível círculo! Quanto é que dá por este círculo perfeito, por estes corpos perfeitos, incríveis? Incrível, minhas senhoras e meus senhores, este círculo, bravos, bravas! E agora preparem-se, não acabou. Preparem-se, porque vamos ver a diagonal mais incrível das vossas vidas! Vamos lá, uma diagonal, a mais bonita, a diagonal mais bonita do mundo. Lindos, maravilhosos, olhem para isto, perfeito, perfeito, perfeito. Parecem tudo, tudo. E agora, minhas senhoras e meus senhores, preparem-se,
para fazer um triângulo! Lindo, maravilhoso, o triângulo mais incrível das vossas vidas. Quanto é que dão por este triângulo? Quanto é que dão por este triângulo? Quem dá mais? Quem dá mais? Lindo, maravilhoso! Lindo, maravilhoso este triângulo! Vamos lá, vamos lá! Incrível, incrível! Maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso! Isso! Vai! Vai! Acelera! Acelera! Vai mais rápido! Mais rápido! Ai, não para! Não para! Acelera, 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 vai, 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 é a roda da vida. Acelera, mais rápido, mais rápido, não para, não para, vai, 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 está quase, está quase, respira, respira. Vão ser os 5 minutos mais incríveis e mais duros das vossas vidas. Continuem, não parem, acelera. Faltam 5 minutos, não para. Vai, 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 vai. Já alguém sentiu? Já alguém sentiu a loucura vestir-nos a perto do nosso corpo? Já? Já? E tomar a forma de objeto? Já? Quase. E acender lâmpadas no pensamento. Lâmpadas no pensamento, acelera. Acelera, vai, não para! Não para, não para, não para, não para! Porquê? Porque amanhã vai estar bom tempo. Dramas da dona de casa desesperada quando ela chega a mais uma... Vocês sabem, não sabem? A mais uma... Roda da Vida! Talvez essa seja a última roda. Virginia, quer chegar com certeza? Vai! Vai, acelera! Acelera! Não para, não para! Mais rápido, mais rápido, mais rápido! Vai, acelera! Vai, não para! É a rodada da vida! Vai, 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 vai! Não para! Acelera! Acelera! Mais rápido! Mais rápido! Respira! Vai! Vai! Vai, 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 vai! Acelera, mais rápido, mais rápido, mais rápido, não para. Mas são os últimos minutos. São os últimos minutos da vossa, da roda da vossa vida. Acelera, acelera. Vai mais rápido. Vai. É a roda da vida. Vai, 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 vai. Isso.
Ai! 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 Comecemos. Muito obrigada. Olá. Olá a todos. Ai, não consigo tirar isto. É só puxar. É só puxar. Preciso ter força. Pronto. Muito obrigada a todos. Já não fazíamos este espetáculo há bastante tempo. Acho que correu bastante bem. Espero que se tenham divertido. Estão cansados, não é? Claro. Respirar, respirar. Normalmente nós abrimos este espaço no final dos espetáculos para o caso de alguém querer fazer algum comentário ou alguma pergunta. E, portanto, estão aqui os intérpretes. Podemos chegar um bocadinho mais para aqui para não estar atrás de mim, talvez. Mais, com mais espaço, que toda a gente vos veja. E se alguém tiver alguma coisa a dizer, alguma pergunta, façam favor. Agora é o momento. Ninguém tem nada para dizer. Não? Certeza. Absoluta. É muito frequente quando vão a sair, ah, eu tinha uma coisa para dizer, mas digam agora. Não. Se calhar pode só contextualizar. Sim, contextualizo. Então, este espetáculo, como vocês viram no início, naquela informação que estava a correr aqui no ecrã, o espetáculo foi criado numa residência artística na Biblioteca de Marvila em setembro de 2020, com um grupo um pouco maior do que este, dos quais estes são os últimos sobreviventes. Não estou a brincar. Os outros foram desistindo da roda da vida. Não, mentira. Foram-se afastando por serem mais jovens, eram menores, na autorização dos pais, etc. Por aí fora. O projeto Compota é um projeto que junta artistas de várias áreas. Nestas sessões de trabalho improvisado, portanto, tudo o que vocês acabaram de assistir é improvisado, tem uma estrutura de organização do espetáculo que foi criada, então, em setembro de 2020, mas tudo o que eles acabaram de fazer foi agora, foi imediato, não foi uma coisa ensaiada durante meses. Pronto, portanto, é um espetáculo espontâneo. Espetáculo espontâneo, uma coisa um bocado estranha, né? Às vezes, que mais? É isto? Pronto. Amanhã há outro e vai ser diferente. Claro, é sempre diferente. De cada vez que fazemos é sempre diferente. Portanto, de qualquer maneira, também o Oculto está a fazer a transmissão via streaming. Se não tiverem lugar amanhã, porque parece que há muitas reservas para amanhã,
podem sempre assistir no canal do YouTube da Miso Music Portugal. E pronto, eu penso que é isto. Eu gostei muito. Muito obrigada a todos. E obrigada a vocês também pela vossa presença. E obrigada ao público pelo fantástico acolhimento de sempre. Tá bom? Obrigada.